por que que é tão difícil fazer maquiagem artística, principalmente quando as divas do Instagram ou do Tumblr ou do YouTube, elas fazem uma maquiagem extremamente complicada. E aí você se pergunta, será que é porque eu não tenho o mesmo produto? Ou será que faltou técnica? Será que é complicado? Bom, hoje eu vou tirar as dúvidas de vocês em relação a fazer uma maquiagem artística de uma garota qual eu sigo. O nome dela é Alina. E as maquiagens dela bombam no Instagram, assim, por pigmentação, por ficar mais bonito, algo assim. Mas eu acredito também que deve sofrer algum efeito, né, de edição de fotos, essas coisas todas. Que a gente acaba olhando assim e fala assim, nossa, por que que não ficou igual? Por que que não ficou perfeito? E hoje eu vou tentar reproduzir a maquiagem dela aqui. Eu tirei um pouco a luz pra mostrar pra vocês como que é essa maquiagem a qual a gente vai reproduzir. Essa aqui. Eu vou usar essa base de sombra da NYX. Esse aqui é o Skin. É uma base de sombra pra deixar as sombras mais pigmentadas e mais fixa na parte da pálpebra. E eu vou aplicar ela com um pincel. Se você tiver da marca que você preferir, use-a. Então a gente sai espalhando por toda a pálpebra. Eu vou usar essa paleta da BH Cosmetics, que é uma paleta profissional, que tem várias cores. E eu vou usar esse tom de rubi pra mim fazer o cut crease, que como tá aqui na foto, mostra que tem que ser um tom de rubi. Então vamos lá. Eu vou pegar esse pincel de esfumar mesmo e vamos começar, como eu já passei, né? E toda a pálpebra, vamos lá. E aí você vem espalhando. Agora eu vou usar essa paleta da Beauty Glazer. E eu vou usar... Vou tirar o plástico daqui. Esse tom de bordô também, um pouco mais escuro, mas misturado com esse Marsala, é mais queimado. E aí a gente vai fazer uma mistura com o pincel de esfumar um pouco mais achatado. A gente vem e dá a marcação e vai incorporando. Porque como vocês viram na foto, o olho dela tá extremamente marcado. Agora o tom Marsala, né? A gente vai fazer uma aplicação. E desculpem o barulho em excesso, é porque todo mundo resolveu falar numa hora dessa. Aí a gente vem aqui, ó, nessa marcação do côncavo e faz isso. Só pra marcar. Haven't seen you in season. Agora eu vou usar esse corretivo da Naked, que é da Ruby Rose. E eu vou fazer um contorno, né, nesse cut crease, porque a gente vai usar uma sombra no tom de verde musgo. Então vamos lá. E precisa que essa parte esteja limpa. Esses cachorros me enlouquecem.
Agora deu silêncio, né? E eu vou usar essa cor aqui novamente. Pra gente fazer um pequeno contorno. Ai, cuidado com a letinha, não caia, porque tá tudo improvisado aqui no meu colo. E vamos lá. No cantinho aqui, eu vou passando essa sombra mais escura, qual eu mostrei pra vocês, o Marcela, e eu vou puxando aqui no canto pra dar o nosso contorno na nossa maquiagem. E do outro lado eu faço a mesma coisa. Isso serve também para esse canto aqui. Vamos delinear. E a gente tem que fazer um delineado mais preciso e mais grosso. Agora eu vou passar cola acima onde tá delineado. E depois eu vou aplicar glitter dourado. Agora a gente vai passar o primer. Esse é da Revlon. Ele contém proteção UV. E eu tive que ligar a luz porque já está à noite. Eu comecei a fazer essa maquiagem 5 horas da tarde. E agora já é umas 7 horas, 8 horas. Nem sei direito bem a hora. Então eu vou agilizar essa pele o máximo possível para não deixar esse vídeo longo. Então vamos lá. Vou meter bronca. Uau! A base é essa hairbrush da Revlon. Essa é a cor areia. Não, vanilla. Tô sempre confundindo. Então vou aplicar ela aqui na esponjinha mesmo. E vou aplicar esse pó Smooth Clean, que ele ameniza os poros. E o cheiro dele é maravilhoso. E ele harmoniza o tom de pele. Ele é japonês e eu amo esse pó, amo. Então a gente dá pequenas batidinhas. Assim. Ó. Não acredito. Eu vou ter que consertar isso. Eu não acredito! Contorno da Too Faced. Eu vou fazer um contorno no tom do Dark Cocoa. E eu vou fazer uma marcação pro meu rosto ficar parecido com o dela, que ela marca bastante esse osso aqui. E essa parte eu vou usar esse iluminador da Anastasia Beverly Hills. E eu vou usar uma cor mais puxada pro coral, eu acho que é a mesma cor dela, mas eu acho que o dela é um tom mais rosado, se eu não me engano. Então eu acho que eu vou usar um blush depois. Eu vou colocar o Kit Kat, esse aqui, que é mais rosa. Vamos ver. E depois eu pego um blush rosado. Agora a gente vai tentar fazer a lágrima negra que tem no desenho, na foto. Eu acho que é abaixo aqui.
Essa é uma tinta de pintura corporal, é a Body and Face and Body, ou Face and Body, tanto faz. A gente vai fazer uma virgulazinha aqui. Optei por esse rosa da OTWO e eu passei um corretivo antes nos meus lábios pra harmonizar, deixar ele mais num tom de nude. Esse é o resultado final da nossa maquiagem. Ficou maravilhosa, eu adorei. E realmente eu consegui reproduzir exatamente igual. E eu usei produtos parecidos. É claro que ela deve ter produtos muito mais melhores, mas isso não significa que a gente não consiga fazer ou recriar aquilo que a gente quer. Realmente dá pra se reproduzir uma maquiagem de uma blogueira, de uma diva do Instagram ou Tumblr, tanto faz. Que fica maravilhoso. Eu adorei o resultado, eu espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, deixa seu like, os seus comentários, se inscreva no meu canal. Um beijo, até a próxima!